Salve rapaziada do YouTube, beleza? Quem tá falando aqui é o Conan, com mais um videozinho pra vocês. E nesse vídeo aqui, meus amigos, vai ser, né, a continuação do vídeo de ontem, que eu disse pra vocês aí, né, do nosso porquinho e dos omelete e tal. Então esse aqui vai ser do omelete, vou mostrar pra vocês o quanto eu lucrei aqui, se valeu a pena ou não, fazer essas 8 ilhas. Então eu vou mostrar pra vocês o quanto eu tô tirando de lucro aqui, no meu dia a dia, né, só fazendo as minhas ilhas mesmo. Então, caso você goste desse tipo de conteúdo, mano, já comenta alguma coisa aí no vídeo, tá ligado? Sugere algum vídeo também aí pra mim tá trazendo aí pra vocês, porque eu trago vídeos aqui todos os dias, né, de Albion Online. E também vou tentar variar um pouco os jogos aí, pra ver se, né, tem mais diversidade no canal. Mas, né, o conteúdo principal aqui é Albion Online, como sempre, né, desde o começo. E, mano, se você não é inscrito ainda, cara, verifica aí o botãozinho de inscrição. Às vezes você assiste aqui todo dia e ou esquece de apertar em inscrever-se embaixo, né? Ou até mesmo o YouTube pode estar te removendo, né, a sua inscrição aí, porque pode acontecer, né, do YouTube remover a inscrição. Então confere bonitinho aí. Então, rapaziada, eu vou estar colhendo aqui, né, meus porcos aqui. Vou estar deixando tudo bonitinho ali, né, e dizer pra vocês o quanto eu gastei. Se vale a pena ou não, né? No caso, você pode fazer isso aqui numa quantidade muito menor, igual eu disse no vídeo anterior. Se você não assistiu o vídeo anterior, tá o cardzinho aí em cima também, então confere aí. E nessa parte aqui agora eu vou estar colhendo, né, mano, os bichinhos, né? Vou estar colhendo aqui os porcos, vou estar colhendo também os milho e vou estar colhendo os ovos de ganso, né? Vocês podem ver aqui, vou estar colhendo tudo bonitinho aqui. E, mano, caso vocês não saibam, né, o ganso, a ovelha e a vaca, quando estão crescidos, eles não consomem foco, né, mano, pra dar leite, pra dar ovo e tal. Então é um ótimo animal também pra você fazer sem foco, né. E lembrando, eu vou fazer sim o lucro baseado no meu foco, por causa que, como eu disse, mano, eu gosto de acumular foco pra tá gastando depois, né, nos bichinhos. Eu tô com foco acumulado de 3 dias aqui, porque, infelizmente, né, eu esqueci de logar aqui pra fazer as coisas, né, nos meus bichinhos aqui. Mas não vou deixar de fazer isso mais não, porque é meu dinheiro passivo aqui, né, meu dinheirinho. E eu vou ensinar pra vocês também, mostrar pra vocês pra onde eu transporto. Mas eu não vou transportar hoje, porque eu tenho um dia certo de transportar, né. E eu não vou falar minha rota aqui, né, porque eu acho que pode acontecer algum problema e eu não quero problema pra mim, nem pra pessoa que me passou a rota, né, que a gente faz. Outra coisa também, se você ainda não tem acesso aí, né, o meu Discord aí, vai estar na descrição o Discord. Então acessa aí embaixo aí, link na descrição aí, porque lá eu faço sorteio de prêmio, tá, rapaziada, caso você ainda não participou. Eu vou estar colhendo tudo aqui agora, mano, e vou estar cortando o vídeo já pra mim, como pode dizer, pra mim já craftando lá e mostrando pra vocês o look. Então, tipo assim, eu vou cortar agora o vídeo e daqui a pouco eu volto, tá bom? É isso, já volto aí. Pronto, pessoal, peguei aqui as coisas aqui, mano, já coletei tudo. Vou estar guardando as outras coisinhas aqui no baú e vou estar usando o foco, dizer pra vocês, né, quando vai dar de lucro. Mas aqui eu vou estimar 5 milhões e, né, 510k, mas isso aqui vocês ignoram por causa que tem um porquinho junto, tem a semente, então é um valor simbólico. Não vou contar as minhocas porque não vou usar minhoca nessa brincadeira aqui. Então, minhoca aqui. Então aqui deu 1.200.000 aqui embaixo, né? E como eu disse, né, mano, toda vez que eu crafito, né, que eu faço as coisas, eu sempre uso o meu foco pra fazer. Então, vamos pra Carlion agora aqui, né, mano? Aconselho você a fazer 100% a sua ilha de comida em Carlion, por causa do buff. Igual era de veneno, mas veneno foi embora daqui, então triste a vida, né? Ah, então vamos lá, então. Vamos vir aqui, ver quanto mais barato aqui, no caso aqui, vamos ter que fazer no açougueiro. Açougueiro aqui, 294, 295, então essa média mesmo de 294. Então vamos ali no 294 e vamos estar cortando nossos porcos, né, mano? Lembrando, tem que ser esse porco aqui, ele é crescido, e vamos estar cortando ele ali pra fazer nossa carne de porco, né? Então vamos vir aqui, exibir, cortar tudo, 28k, cortamos aqui bonitinho. Agora vamos procurar um NPC de comida. 210, 210, 210, 200, 380, 393, aqui embaixo, aqui, ó. Então, vamos arrastando o nosso bichinho pra lá. E agora vocês vão ver, né, que o valor estimado vai aumentar. Já foi pra 1.250.000, né? Só deu cortar o porco, então
E agora a gente vai usar o foco, né? Minha voz tá falhando, rapaziada. Tá difícil. E acredite ou não, meu dente tá nascendo de siso, tá de cimento, tá difícil, tá, rapaziada? Minha boca tá difícil, cara. Então vamos lá, então. Vamos fazer aqui agora e vamos craftar aqui. Mas dá 340 por dia, né? Mas a gente vai craftar aqui agora. Bem bonitinho aqui. E vai dar muita coisa. Vocês vão ver aqui agora que vai dar muita coisa lá. Então a gente começou ali com 1.250.000, né? De valor estimado. Mas eu vou mostrar pra vocês a como aumentar esse valor aqui, tá bom? Além do foco, né, rapaziada? Além do foco, tá bom? Que vocês vão estar adorando a dica que eu vou passar pra vocês. Logicamente vai envolver um risco, né? Claramente. Porque isso aqui é web online. Como vocês já conhecem um joguinho, tudo que envolve risco, lucro maior, né? Já foi para 1.350.000, 1.400.000 estimado. Literalmente eu vou tirar muita grana daqui, acredite ou não, tá bom? E vocês vão ver que eu consigo fazer minha prêmio só com. Talvez, né? Só com a ilha de porco, tá bom? No caso, eu vou, né, levar em consideração isso. 1.5 milhão, ó. Vocês podem ver, já aumentou 250k de lucro nessa brincadeira. E o meu javali vai sair daqui se arrastando. Eu acho que vou ter que pedir ajuda pra alguém. Meu Deus, vou ter que pedir ajuda pra alguém. Já fiz 250 melete, cara. E vai sobrar muita coisa ainda. 280, e meu nível de melete tá subindo também, ó. Nível 59, rapaziada. Em breve, Conan Mestre Cuca. Nova skin desbloqueada. Deixa eu ver aqui. Vou botar aqui o foco também. Vamos lá. 10 meletezinho. Agora faz o resto aqui, sem foco mesmo. Por dia, mano, eu produzo mais de 400 omeletes, tá bom? Com 10k de foco por dia. Eu produzo 410 omeletes, 420k, dependendo. 420 omeletes e tal. É garantido, entendeu? Você tem mais de 400 com 8 ilhas, tá bom? No caso, se você fazer uma ilha só, acho que o seu lucro vai ser um pouco menor que esse aqui. Mas vai ter lucro ainda, porque o jogo é assim, tá? Quanto mais você investe seu foco, mais o maior lucro em qualquer tipo de item. Mas o omelete de porco, ele vale muito a pena, porque é um item que todo mundo consome. Eu tenho certeza que você aí consome bastante omelete de porco para fazer conteúdos. Então, né, invista nisso aqui que vale muito a pena. No caso, em food, né? Ó, vamos lá. Então, já foi para 1.700.000. Então, ó, só aqui no papel já temos mais de 500k de lucro, mano. Como vocês podem ver. Só que eu vou ensinar para vocês um macete aqui. Vocês vão estar gostando bastante. Então, vamos vir aqui. Vai sobrar coisa aqui ainda, mas tudo bem, ó. Sobrou aqui ainda. E aí a gente teve aqui, né, o 500k de lucro em valor estimado, né? E meu javali vai se arrastar um pouco agora pra Caerlyon, né? Então faz assim, quando eu chegar na ilha, depositar os itens e eu volto aqui, tá bom? É isso, já já eu volto, um minutinho só. Rapaziada, tô chegando aqui já aqui no baúzinho, né? Me arrastando aqui. Deu um total de 550 omeletes, né? Eu vou estar guardando aqui bonitinho. E vamos fazer a conta, né, de quanto que eu lucrei aqui e de quanto, né, você precisa aí pra começar a brincar, né, no caso. Vamos lá. Eu falei pra vocês que eu gasto 500k em cenoura, então só aqui, mano, nesses omeletes aqui eu ganhei um total de 1.250 de valor estimado. Mas eu vou mostrar pra vocês o real valor que eu vendo esses omeletes, tá bom? Vou mostrar isso na prática mesmo. Vamos pra Arthur Hash aqui. Ah, ferrou. Rapaziada, já volto com vocês aqui porque eu tô sem casa em Arthur Hash, coisa mais linda do mundo. Então já volto, vamos pra Arthur Hash. Voltei, pessoal. Então, vamos lá. Então, deixa eu ver se eu tô gravando aqui no meu OBS, né? Sim, estamos gravando. Vamos lá, então, rapaziada, vamos ver aqui, né? Vou mostrar pra vocês que realmente eu faço esse trajeto de Arthur Hash. Você pode fazer em Merlin Hash ou até em Morgana Hash, né? Que são as cidades aqui, caso você não conheça. São essas cidades aqui, né? Cadê a bonitinha da Morgana? Aqui, ó, Merlin Hash, que fica em Lyndhurst, e Morgana Hash, que fica em Thetford. Então você pode fazer o quê? Levar o omelete pra lá, que vai vender bastante, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui, cadê meus omeletes, pelo amor de Deus. Aqueles aqui, ó. Eu trago meus omeletes pra cá, né, mano? A cada 3 dias, a cada 2 dias, então eu acabo vendendo aqui as minhas coisas, né? E acabo fazendo meu dinheirinho. Como vocês podem ver, mano, eu vou estar colocando aqui no negócio aqui, como que chama? Na loja, alguns omeletes aqui pra me vender também. Eu acho que eu vendo de 100 em 100, né? Pra sempre conseguir vender, né? Deixa eu montar no boinho. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o quanto que custa o omelete aqui, né? Em Arthur Hatch atualmente. Vamos lá. Tá custando uma faixa de 4.298. Eu vou arredondar pra 4.300. Então, 4.300 vezes 550 omelete vai dar um total de 2.365k, mano. Menos 500k, né? Que foi o meu custo.
menos 500k, então quer dizer que eu lucrei 1.865k em um dia só com um porco em 8 ilhas. E se você for ver isso aqui, mano, esse valor em 30 dias, quer dizer que eu vou fazer 55.950k em 30 dias, tá bom? Isso descontando o valor da cenoura, ok? Então, como vocês podem ver, eu farmo mais de uma prêmio, querendo ou não, por mês, mano. E a prêmio estando aqui na faixa de 16M. E sim, você pode fazer isso aqui, só basta você ter 8 ilhas. Ah, mas Kona, eu não tenho dinheiro para comprar 8 ilhas. Tudo bem, você não precisa ter dinheiro pra comprar 8 ilhas. Tem pessoas que alugam suas ilhas, né? E quem tem um Discord de alugar a ilha, né? Deixa na descrição aí. Ou quem quer alugar a ilha também. Quem quer, tipo assim, divulgar, eu alugo ilha. Coloca na descrição aí também o nickname, tá ligado? E talvez alguém entre em contato com você. Ou até mesmo eu posso estar alugando sua ilha também. Pra estar fazendo mais vídeos como esse, tá bom? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham entendido como fazer um dinheiro rápido aí. Dinheiro fácil, dinheiro passivo. E é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Amo vocês, então valeu, falou. E até o próximo vídeo de amanhã, que talvez seja de New World, ou até mesmo de Valorant, ou até mesmo de Perfect World, que eu estou jogando bastante, ok? Valeu, rapaziada. Falou.